dia, pessoal. Ignorem os meus olhos inchados. Até coloquei o óculos para poder disfarçar um pouco. Para quem não me conhece, meu nome é Elisângela Schulze. Eu sou mamãe de gato e eu acabei de perder um filho por esses dias. Agora eu vou tentar recomeçar, né? Eu ainda tô passando por um momento de luto, mas eu ainda tenho mais 3 filhos para cuidar, para criar, e eu não posso me abater, eu não posso deixar que a tristeza e a saudade me derrube. Então eu vou erguer minha cabeça e vou fazer o que eu sempre fiz nos momentos difíceis, nos momentos de tristeza. Em primeiro lugar, eu vou me apegar a Deus, muito, muito mesmo, que eu tenho certeza que o Frederico está ao lado de Deus, e vou ter fé que Deus fez o que era melhor, que tinha que ser assim, que o Frederico cumpriu a missão dele aqui na Terra e que Deus recolheu. Recolheu no momento que tinha que recolher, né? Da mesma forma como acontece com as pessoas. Tem pessoas que vão mais tarde, tem pessoas que vão mais cedo. Eu quero mostrar para vocês, eu fui na agropecuária comprar um antitóxico para ter em casa, né? Um carvão ativado para ter em casa. Só que eu não encontrei. Amanhã eu já vou em outra agropecuária para poder comprar. Já me falaram também que tem em farmácia. Também vou atrás para ter em casa, tá? Porque eu tenho novas suspeitas pela morte do meu filho. Ignorem a Brigitte fazendo bagunça ali no fundo. Ela tenta de toda forma me consolar. Eu comprei aqui uma graminha. Paguei R$14, olha. Ela é especial para gatos, tá? Porque daí, aqui no Paraná, aqui na minha cidade não tá chovendo, tá tudo muito seco. O matinho morreu todo. Então você compra essa graminha aqui e você molha ela bem pouquinho. Não pode pegar sol, tá, pessoal? Ela tem que ser cultivada dentro de casa. É ideal para quem tem apartamento, né? Para quem não tem capim no quintal, né? Tem algumas amigas gateiras que me seguem, que tem apartamento, né? Moram em apartamento e tem gatinhos. Porque o gato, ele precisa de um matinho verde para comer, para ajudar a eliminar as bolas de pelo do estômago dele, que daí sai tudo pelas fezes junto com o matinho. E como eu não tenho certeza do que matou o Frederico, porque eu não vi e eu não posso acusar ninguém e nem dar certeza do que eu não vi, eu estou indo assim por hipóteses, por experiência de pessoas. Eu teria certeza se eu pagasse uma autópsia, né? Um veterinário fizesse uma autópsia, analisasse o sangue dele. E aí, mas eu acho que não vale a pena, e seria muito dolorido para mim, seria um gasto dispendioso. Eu acho que não vale a pena. Eu prefiro acreditar que chegou a hora dele, que Deus recolheu da forma que Deus decidiu, tá? Mas eu agradeço de coração a todos os amigos que comentaram no vídeo anterior, que me deram dicas, que me, né? Muitas pessoas me esclareceram, né? E no decorrer do vídeo eu vou conversando com vocês, tá? Agora nós vamos parar de conversa, porque o que vocês gostam de ver é eu limpando a casa. Nós vamos começar pelo banheiro, porque é a parte que eu me canso mais. Então, como eu estou descansada, né, no momento,
é a parte que eu começo primeiro. Se você gosta de vídeo de faxina, se você gosta de gatinhos, vem comigo. Isso aqui é falta de chuva, excesso de vento. Faz isso aqui na casa.
visite. Mostrar o resultado para vocês, mostrar o resultado de trás para frente, mas é diferente hoje. Mostrar a primeira cozinha, tudo limpinho, tudo cheiroso, tudo arrumadinho. Ai, que delícia, tá até mais fresca. Só a louça que vai ficar para amanhã, porque eu tô muito cansada e depois ainda tem que editar, né? Tô aqui fazendo um macarrãozinho pra mim. Eu gosto de fazer desse macarrão aqui, ó. Ele é pra yakisoba, mas eu vou fazer... Depois eu vou fritar uma linguiçinha com couve. Vou fazer ele com a linguiça e a couve. Olha aí a sala, toda limpa. Toda bem limpinha, arrumadinha. Olha aí a Anastácia. Fala oi, Anastácia. Fala oi, preguiçosa. Tá com preguiça? Vamos aqui pro banheiro. Que delícia, gente. Banheiro bem cheiroso, limpíssimo. Que maravilha, que alívio que dá. Aqui pro meu quarto. Fiz uma caminha posta pra vocês. Aqui meu baú. Tem que deixar a janela fechada, pessoal, porque tá um vento tão grande. Enche a casa de poeira. Que minha santinha, que eu nunca fico sem ela. Tenho que agradecer de coração. Duas amigas, assim, que moram dentro do meu coração mesmo. Aqui, onde era o quarto da Manu também. Eu limpei. Por enquanto a janela tá fechada, né? Por causa do vento. Mas daqui a pouco o vento para, daí eu abro. Eu tenho que agradecer de coração a Cris, do canal Folhas Verdes, uma amigona que tá me dando uma força gigantesca, e a Kiko, do canal Aqui no Japão. Nossa, duas amigas assim, meu Deus do céu, vale ouro, viu? Mas agradeço assim todos vocês também, tá? Todo mundo tá me dando força nessa hora difícil. Agora eu vou almoçar e depois eu termino, faço o encerramento. E daí eu vou falar para vocês mais sobre o que pode ter sido a morte do Frederico. O causador da morte. Pessoal, eu vou ser breve, tá? Analisei todos os comentários de vocês. Vocês me ajudaram muito, porque todos têm umas experiências, né, com gatos e com intoxicações. E teve um comentário que me chamou muita atenção. A moça falou para mim que não foi nada disso que a gente estava pensando. Que o que aconteceu com o Frederico, que ele foi mordido por uma aranha, por uma cobra ou por uma lacraia. Porque ele demorou 4 dias para morrer. Se ele tivesse ficado em casa, ele teria sido salvo. Por que que ele morreu? Porque ele ficou paralisado ali naquele terreno durante 4 dias. Quer dizer, nenhum ser vivo sobrevive sem tomar uma gota de água, sem comer uma nada de comida durante mais... Não, ele fez um milagre, vocês entenderam? O Frederico, ele morreu de fome e de sede. Se ele tivesse ficado aqui na minha casa, com certeza ele teria sobrevivido. Mas como ele fugiu, eu não sabia onde ele estava. Entenderam? Essa é a minha maior tristeza. Agora, o duro é saber aonde que está essa maldita dessa lacraia, ou essa aranha, ou... Entendeu? Porque eu tô com medo desse quintal da frente. Porque o Frederico, ele veio de lá pra cá, correndo, foi pro fundo, de lá ele rasgou a tela e fugiu. Então eu desconfio que ou seja uma aranha ou uma lacraia, porque cobra nunca apareceu por aqui, né? A aranha, às vezes aparece aquelas aranhas caranguejeiras.
Eu estou estudando, né, nos vídeos do YouTube de veterinários e de gateiras, para ver assim quais os sintomas quando o gatinho leva uma picada de aranha ou quando o gatinho leva uma picada de lacraia. É um bicho pequeno que picou o Frederico, tá? Porque eu não vi marca de picada, ele não... Como que eu vou dizer, meu Deus do céu? Porque se fosse uma cobra, ele teria morrido em menos tempo. Como ele resistiu durante 4 dias, então eu suponho que seja um bicho pequeno. E o efeito do veneno desses bichos no organismo do animal, às vezes ataca a falência renal, às vezes ataca o intestino, dá infecção intestinal. Cada bicho peçonhento ataca uma área do corpo. E o do Frederico foi um bicho que atacou os intestinos. Eu tenho certeza, tá? Que isso aí esse bicho atacou os intestinos dele. Porque saiu sangue pelo ânus, né? Então, o veneno ficou assim, não é localizado no intestino, mas atacou, pode ter picado qualquer parte do corpo, mas atacou o intestino do Frederico. Então eu vou continuar estudando, e se eu peço encarecidamente a todos vocês que se alguém souber de alguma coisa, tiver experiência com gato, que aconteceu semelhante, me fala aí nos comentários, por favor, tá? Gente, Deus abençoe todos vocês. Agradeço todas as palavras de apoio, vocês são muito, muito importantes para mim. Ó, amigos realmente do peito, do coração, tá? Um beijão no coraçãozinho de todos vocês e até sexta-feira, se Deus quiser, se Deus assim permitir. Tchau! Tá com vergonha, safada? Tá com vergonha, é? Hã? Você já tem ração ali embaixo, ó. Tá cheinho de ração ali embaixo. Não precisa pegar mais, não. Safada. Sem vergonha. A cara dela.